aí, galera, bem-vindos a Malucas Piradas. Estamos no meio de um treinamento para agentes de viagem pela nossa agência One9 Trip. E hoje a gente veio fazer uma visita técnica ao Disney Fantasy, que é um dos cruzeiros da Disney que sai aqui de Porto Canaveral, Cocoa Beach, uma horinha de Orlando. E por ser uma visita técnica, vai ser algo muito rápido, a gente não vai passar noites, nós não vamos ficar o dia inteiro, nós vamos ter, na verdade, só 2 horinhas e meia para poder ver o mais rápido, o máximo de coisas possível. Como é a primeira vez que a gente coloca o pé em um cruzeiro Disney, é óbvio que eu vou tentar mostrar o máximo de coisas para vocês, mas lembrando que o prazo é curtinho, mas eu juro que a gente vai se esforçar para mostrar o máximo. Então, se vocês estão curiosos, nunca viram, segura aí, partiu! Cruzeiros, eles têm comida e bebida liberada, menos a bebida alcoólica. Isso é a parte, tem alguns planos para quem gosta de beber, de relaxar e tal. A gente vai falar mais na frente do vídeo. A gente vai falar mais um pouquinho na frente do vídeo, à medida que eles forem mostrando pra gente, apresentando algumas coisas. Mas a princípio, bebida e comida liberada durante todo o período que você estiver dentro do cruzeiro e na ilha, para os cruzeiros que fazem a parada na Best Awakening, exclusiva da Disney. É uma ilha da Disney, eles dizem que é um braço do Disney Fantasy. Porque tudo que você tem de benefício dentro do navio, você tem na ilha deles. Isso. E o legal é, eles explicaram que eles têm os cruzeiros temáticos, que tem, no momento, inclusive, do Star Wars, que eles estão começando a fazer algumas saídas com o Star Wars, então tem da Marvel. Eu sei que o da Marvel, a saída é em Miami. Tem cruzeiros como o Disney Dream com a saída em Miami, como cruzeiros com saída aqui em Porto Canaveral. Consulta com a nossa equipe, que eles vão te ajudar nesse ponto. Então, dependendo do seu gosto, mas a princípio tudo liberado, as crianças têm acesso a clubes, que eles chamam de clubes, então tem para as crianças bem pequenininhas, para as crianças um pouco mais já nos 8, 9 anos e para os adolescentes, então são áreas de recreação. Diferentes, isso que é muito legal, por idade. Temas diferentes e para idades diferentes, então eles conseguem aproveitar, né? Se você tem filhos de várias idades, você consegue distribuir cada um em um e você fica tranquilo só curtindo a piscina, porque eles têm a assistência dos funcionários da Disney, eles têm o monitoramento dos funcionários da Disney, então eles estarão seguros, alimentados, porque eles também alimentam, ninguém vai morrer, enquanto você se diverte. Uma coisa interessante que eles passaram pra gente é, os cruzeiros também são para crianças. Né? Uma coisa que eles estão trabalhando. O cruzeiro não é para criança. Não é para criança. O cruzeiro é também para criança. Porque eles têm muita recreação para adulto, né? Tem os restaurantes que são extremamente bons, assim, de alta gastronomia. Tem restaurante com 3 estrelas Michelin dentro do que é o máximo. E tem as áreas para adultos, né? As piscinas, o entretenimento mais para adulto, tem os shows, os jantares, então é pra todo mundo. Tem shows nível Broadway aqui dentro. Então, eles são a maior empresa de entretenimento do mundo, gente. Então, vocês imaginam aquela magia Disney que vocês estão acostumados num parque, só que dentro de um navio durante 3, 4, 7, dependendo do cruzeiro. E a gente tá 1 hora de Orlando, basicamente. Aqui em Porto Canaveral, exatamente. Então eu tô bem ansiosa. Eu expliquei pra eles que vai ser uma visita técnica, vai ser algo rápido, mas que a gente vai tentar mostrar o máximo que der. Sim. E a gente também tá curioso. E é a nossa primeira vez em cruzeiro. Então... então vamos ver tudo isso. Se você se hospeda na Disney, a última vez que você vai ver suas malas é no hotel. Depois, você vai receber suas malas na porta da sua cabine aqui no cruzeiro. Se você não se hospedou num resort Disney, você vai deixar no maleteiro aqui fora, quando você estiver fazendo o seu check-in. Antes de fazer seu check-in, na verdade, eles dão uma recomendação de $1 a cada mala de gorjeta para o maleteiro. E depois você também vai receber na porta da sua cabine. Eles estão limpando, porque o navio acabou de chegar. Eles estão fazendo toda a inspeção, toda a limpeza, tudo bonitinho para poder a gente já embarcar. Nesse Disney Fantasy cabe 4.000 passageiros e são 2.000 tripulantes. 2.000 pessoas trabalhando, 2.000 pessoas da Disney trabalhando. Então são 6.000 pessoas a bordo. Você vai ter a oportunidade de encontrar vários dos personagens com a roupinha já caracterizada. Cara, realmente... Gente... curte muito e comenta muito, porque meu marido precisa me trazer esse negócio. Ó, gente, aqui vocês encontram mercadorias exclusivas e a bordo, eles só abrem quando você estiver em alto mar já, né? Quando estiver andando, digamos. E não tem imposto, tax free. Aqui você vai economizar pelo menos 6,5%. Aqui normalmente é onde vai estar uma galera assistindo algum jogo de esporte. Aqui é o The Tube. Ele é baladinha, ele é restaurante e ele se espelha no metrô mesmo. Olha isso, que legal, que lindo. Gente, eu amei isso aqui. Foi meu preferido até agora. Então aqui você vai ter várias opções de champanhe, inclusive por $25. Você pode fazer um tasting de champanhe com chocolate, coisa linda. E aí você faz um tasting, são vários passos de champanhe com chocolate. Normalmente tem um pianista tocando. Biberibobri Boutique a bordo. Nossa! É muito mais fácil, obviamente, de você conseguir fazer reserva. Uma área para deixar as crianças pequenas. Ó, gente, essa varanda aqui, ó, tá vendo? Tem toda uma proteção, é fechada porque eles estão fazendo limpeza. Cabem 4 pessoas, 2 ali, uma aqui, e isso aqui vira uma cama, mas vocês não precisam se incomodar porque eles organizam pra vocês. Tem um sistema de comunicação interna, já que vocês vão ficar sem comunicação. Isso aqui, se seu filho tiver numa dessas áreas que criança fica, eles podem te chamar se tiver qualquer tipo de problema. É bem eficiente. Embaixo da cama tem espaço para vocês colocarem as malas. Não tem limite de malas. Vamos ver aqui, ó, banheiro. Eles dividem, eles colocam uma banheira. Então aqui é o lavabo e eles separam e eles colocam o vaso aqui, separado. Isso aqui é muito legal, né? Porque às vezes com 4 pessoas você otimiza o tempo. E temos um mini golf no deck. Que legal, meu Deus. Pessoal descendo de boia lá nos tubos, pegando solzinho. Ai, que delícia! A gente tá sem fala, real. Todos os lugares que a gente olha são incríveis, impecáveis. A gente não vê um probleminha, um nada que a gente mudaria. É impressionante.